guarda. Acha que eu estou tendo uma rejeição? Não, a senhora vai... Já, não tem que se preocupar, vai ficar tudo bem. Se os sintomas continuarem, pode me ligar amanhã, tá bom? Vamos lá. O arpão. Obrigado. Obrigado, companheiro. Tudo bem, podemos ir? Menos de 100 quilômetros. Ah, tá bom. A gente para, vai. Que bom.